acelerados, estamos começando esse vídeo aqui de trás para frente. Eu acabo de acelerar esta belezura aqui no Velocitar, o Porsche 911 da geração 992, que você, acelerado atento, já deve estar um tanto familiarizado. Vamos ligar aqui o freio de mão para que ninguém saia, que esse carro não saia andando sozinho. Mas é um carro que já apareceu bastante no Acelerados. Eu estive lá na premiere dele, no Salão de Los Angeles. Tá vindo aí a novidade. Olha lá. Tá aqui o bichão em toda a sua glória. O que dá pra gente dizer é que a Porsche não resistiu na sua oitava geração a fazer algumas homenagens retrô que ficam muito nítidas. Por exemplo, na grafia aqui do novo logo. Depois o Gerson foi até Valência, andou na pista, falou de todos os números importantes. Mais direto, mais rápido ainda, e como eu falei, as bitolas estão mais largas. Então hoje eu vou trazer vocês aqui para acelerar comigo num cenário familiar, que é o Velocitar, para vocês também terem uma referência do que o carro é capaz de fazer. Bora aí! Antes de trazer vocês para dentro aqui do vermelhão, que seria a minha escolha de cor, deixa eu falar alguns números que o Gerson ainda não tinha quando esteve lá em Valência. O mais importante de todos é o preço. O 911 pode ser seu nessa versão de tração traseira, que é a que eu acabei de acelerar, por módicos R$679 mil. É caro? É barato? Quer saber, na minha opinião, franca, sincera e honesta, para um carro com essa capacidade, não é caro. R$600 mil em um 911 hoje está te dando um patamar de performance que poucos anos atrás custava bem mais do que 7 dígitos. Eu já vou falar um pouquinho mais sobre isso dentro do carro. A versão Carreira 4S com tração nas 4 sobe para R$719 mil, e também na chegada aqui no Brasil, ambas as versões, tração traseira e tração integral, também disponíveis em versão cabriolet, um pouquinho mais caras. Põe na tela aí os preços de tudo, edição, para a galera não se confundir. Outra coisa interessante, ainda falando de números, que eu acho bem bacana do novo 911, é a primeira vez na história do carro que ele tem dimensões de pneu diferentes na dianteira e na traseira. Aqui a gente tem um aro 20 e aqui a gente tem um aro 21, e a dimensão de largura do pneu na traseira também é bem maior do que na dianteira. Também vou pedir para a edição colocar aí na tela os números para a galera não se confundir. Mas por que isso tudo? Para mitigar, digamos assim, essa característica intrínseca ao 911, que é ter um motor aqui na traseira. Isso vai te dar uma distribuição de peso muito favorável em termos de tração, por exemplo, mas também vai fazer um carro que seja inerentemente traseiro. Esse é sempre o drama, digamos assim, para o bem e para o mal. Traz muitos pontos positivos, mas também traz alguns pontos negativos. E a Porsche colocou essa roda maior, aro e também largura do pneu nessa geração para mitigar um pouco isso. E mais uma manhãzinha que eu aprendi aqui, ó. Se você quiser distinguir a nova geração 992, qual tem a tração traseira e qual tem a tração integral, é muito fácil. Tração traseira, os frizinhos aqui da grade são pretos. Na tração integral, os frizinhos da grade são prateados. Vamos ver se eu acho um aqui, ó, pra mostrar. Frizinho prata, tração integral. Agora chega de número e bora acelerar. Bom, galera, hora de ver na prática como toda essa teoria aí se comporta. Já desliguei o controle de tração, o PSM, que a galera da Porsche brinca, que é a sigla de Please Save Me. Por favor, me salve se der algum problema. Dá até para ser em português, por favor, salve-me. Coloquei o carro no Sport Plus. Vamos seguir essa 911 Turbo aí da geração 991.2. Vai ser a minha primeira impressão aqui do 992, que eu vi estático, bonitão, em primeiríssima mão, apresentado pelo Mark Webber e a Maria Sharapova lá no Salão de Los Angeles. Depois o Gerson foi até Valência, roubou essa viagem de mim aí, colocou o carro na pista lá, já deu as primeiras impressões, falou do histórico. Então aqui a ideia mesmo é, tendo a referência de uma pista familiar como é o Velocitar, poder
chegando no grupo ali na frente. Poder egoisticamente dar pra vocês aqui a minha própria impressão pessoal, com perdão da redundância, deste bebezão que acaba de chegar ao Brasil. Falando um pouco de números, né? Lembrando que todos os 911 agora são turbo, então mesmo o modelo base traz um 3.0 biturbo. 450 cavalos, isso é 30 cavalinhos a mais do que a versão anterior, mas sendo bem honesto, o número que mais me impressiona sobre essa nova geração do 911 é 7 minutos e 25, galera, que é o tempo desse carro. Ele passou a marchinha pra cima aqui. Que é o tempo desse carro em Nürburgring, no Nordschleife. Vocês terem uma ideia, estamos falando de novo, vou lembrar, do 911 base aqui na geração 992. Para vocês terem uma referência do que isso significa, o Carreira GT, grande sonho de adolescência aí da galera que cresceu nos anos 2000, vira 7,32. E olha, para tirar 7,32 em Nürburgring de um Carreira GT, amigo, tinha que ter muito piloto. Que era um carro muito tricky, né? Muito delicado de guiar no limite. Então você pensar que hoje o 911 de entrada tá metendo 7 segundos no Carreira GT em Nürburgring é algo realmente impressionante. Olha, talvez agora, abrindo mais uma voltinha aqui, vou me concentrar um pouco menos em falar com vocês e um pouco mais em curtir esse brinquedão aqui, porque eu também sou filho de Deus. Então vamos para uma voltinha acelerando mais do que falando. Vamos frear aqui a mais de 200 por hora, 210 no velocímetro. Trouxe uma segunda aqui na curva 1, que é normalmente a marcha que a gente usa, mas dá pra fazer em terceiro. O motor tem muito torque em baixa, né? Um turbo agora, o downsizing também chegando ao 911. A gente nunca sabe quanto o nosso parça instrutor ali tá acelerando, mas de reta parece não tomar muito da Turbo S não, da 991. Novo aqui, chamei uma segundinha, não precisa, terceira. Curva da Mata, uma das curvas mais rápidas e mais arriscadas aqui do Velocitar, não tem muita área de escape. Curva do Museu, curva mais lenta da pista, que eu falei pro Vettel fazer em primeira de Ferrari e ele me corrigiu, não, é segunda, fiz em segunda aqui agora. Saída de traseira porque o bicho ali contorna um pouquinho mais do que a gente, se você quiser ter a mesma mínima que ele, vai acabar dando essa distracionadinha que eu dei. Acho que ele vai pra box, vai cortar minha brincadeira. Bom, galera, não foi uma volta completinha, mas foi uma volta quase completa aí pra vocês sentirem um pouquinho do que este animal aqui é capaz de fazer. E eu deixei o ar no mínimo, até suei um pouco aqui, porque é adrenalizante poder brincar com um 911 992 aqui na nossa casa no Velocitar. A Porsche chama o 911 de Timeless Machine. Se a gente fosse traduzir, estamos falando de a máquina atemporal. E tem uma demonstração prática disso aqui. Tá aí o novo 992. E a galera trouxe todas as gerações para poder comparar e ver que a filosofia permanece a mesma ao longo de todo esse tempo. Aqui
a geração 991, que na verdade é a 991.2, nesse caso aqui, facelift de meio de vida. Depois nós tivemos o 997, carro que vendeu mais de 200 mil unidades, durou bastante tempo essa geração aí, de 2004 a 2012. Aqui, uma geração polêmica, a 996, foi o primeiro 911 refrigerado a água, com farol ovo frito, que gerou muito haterismo na época. Era o mesmo farol do Boxster, era uma contenção de custo ali da Porsche, que não vivia um momento tão favorável assim. Então, um carro que, na época, sofreu muitas críticas, mas hoje, com todo 911, é um carro icônico. Aqui, a minha geração preferida, 993, a última refrigerada a ar, um carro bastante raro no Brasil. Aqui a gente tem o 964 também, do 993 para trás, a gente está falando de antes das importações abrirem oficialmente no Brasil, então são carros bastante raros no Brasil. Então temos o 964. Aqui, um ícone dos anos 80, você certamente lembra, em seriados e filmes da sessão da tarde, o tipo G. E onde tudo começou, em 1963, o 911 originalzão aqui. Tá bonito nessa cor azul, com as famosas rodas Fuchs. Esse aqui chegou a ter um carro pouco conhecido, que é o 912, que é o 911 4 cilindros. Acho que foi o único 911 4 cilindros que eu consigo lembrar. Eu falei aí, o meu favorito é o 993. Deixa aí no seu comentário qual a sua geração preferida do 911. Valeu demais, galera.